Monster High, o filme. Parada aí, fecha os olhos. Tá, tudo bem. Pai. Pode vir. Tudo bem, desculpa, tá? Peraí. O que tá rolando? Não, tá tudo bem, tá tudo bem. Peraí, só um pouquinho. Peraí. É só esperar um pouquinho, pronto. Isso, agora. Surpresa! Fez uma festa de aniversário pra mim? Eu tentei, mas você voltou tão rápido da caminhada. Olha, eu fiz um bolo. Sem julgar, hein? Valeu, pai. Você é muito fofo. Tá tudo bem? Tudo. Ótimo, que bom. Eu fiz aquele prato de tofu com pimenta jalapeño que você gosta, com mais amêndoas dessa vez. Pai, olha só. Eu preciso te mostrar isso aqui. O que é isso? Eu fui aceita em Monster High. Filha, a gente já falou sobre isso. A mamãe falou que foi ótimo pra ela estudar lá. A sua mãe era uma monstra pura. Eu sou humano. Eu sinto muito, mas eles não aceitam monstros mestiços. Bom, mas eles me aceitaram. Eu passei a minha vida inteira me escondendo. Eu não posso nem ir no parque sem ser perseguida. Foi perseguida? Fui. E quem sabe eu não dou mais sorte no mundo dos monstros. É só isso que eu quero. Uma chance de me encaixar em algum lugar. Você precisa achar o seu lugar no mundo. Eu entendo. Minha filhinha está crescendo. Então, você vai deixar? Faz um pedido. Feliz 15 anos, Claudinho.